Talvez, Nanda, eu tenha sido injusta com você. E dura. Excessivamente dura. Mas minha filha foi como eu aprendi a ser durante toda a minha vida. Nada foi fácil para mim. Também quis ter uma vida boa. Lutei por isso. Mas tudo que eu quis para mim, quem teve foi a minha irmã. Que não lutou para conseguir nada. Recebeu tudo de mão beijada. O que eu sonhei para você, Nanda, foi o que toda mãe sonha para os seus filhos. Muitas conseguem. Eu não consegui. Falhei. Ou melhor, falhamos. Descanse em paz.